já volto aí, galera. Eu vou ver se tem como, depois que ter criado, configurar de novo. Eu já volto. Até já. Bom, galera, eu de volta aqui. E não é possível conseguir reconfigurar o mundo. Então tem que tentar achar ferro. Galera, eu vou aqui, galera. Eu vou morrer aqui só pra eu dar respawn lá em casa, galera. Só deixa na mente eu ir pra lá, ver se eu encontro ferro ou também pra pegar outros exercícios e pra decorar a casa. No.
Cadê minha casa? E agora? Onde é que é minha casa? Mas é pra essa direção. Opa, opa, tem um maravilha cortado aqui.
cortando aqui. Passou por aqui, então. Agora eu vou cortar. Deixa eu tomar no carro. Calma. Tô indo no caminho certo. E aqui a gente chega aqui. A minha casa então é pra lá. Eu já vim aqui. Tem até uma tocha já. Que eu tinha deixado. Passei por aqui. Tá precisando marcar o spawn da gente. Então, bora lá.
próxima.